E aí, gente, que é o Paladino, e hoje eu vou mostrar pra vocês um deck Burn da Terra, novo Burn, Câncer tudo da Konami aqui. Konami botou mais um Câncer no game, e eu espero que esse deck seja banido antes da KC Cup, porque se ficar na KC Cup vai ser um problema enorme. E é isso aí, galera, então vamos lá, vou mostrar o deck pra vocês. Esse aqui é o deck, 3 Duendes, no vácuo, eu só tenho um. 3 ficaria melhor. E 3 pendentes também, mas como só tem um. Terra em Chamas. Não vale a pena gastar nesse deck porque não dá pra pegar a Kog. E também ele vai ser nerfado, com certeza. E é isso aí, galera. Esse aqui foi a versão que eu consegui montar. Eu vou mostrar pra vocês. Que é Onitorn Kill Câncer, cara. É muito câncer. Vamos lá então. Vamos encontrar o Maleventum italiano, né? Ah, mano, evil, cara. Vamos lá. Mas a gente consegue começar primeiro, porque... Nossa, mano. Meu Deus, cara. O cara começou primeiro. Ó, essa mão aqui é uma mão boa, galera. Essa aqui é uma ótima mão. O cara começou primeiro, ele... Isso tem desvantagem, porque... Se tiver um... controlador, aquelas cartas que anulam efeito, ou sei lá, um quarto buraco, mano, acabou o seu jogo, tá ligado? Se o cara controlar o seu duende, mano, acabou o jogo, cara. Não tem o que você fazer. Então, por isso que começando primeiro tem vantagens, né? Tem suas vantagens, né? Vamos, cara, não tem o tempo todo. O cara tá de zoa já, mano. Uma hora depois. Meu Deus, cara. Ainda vai foder minha compra, velho. Que idiota, mano. Meu Deus, velho. Beleza, mano. Vai, vai. Só bora, guys. Demora, velho. Beleza, o cara fudeu nossa compra aqui, mas tipo, tá tranquilo, tá suave. Não, vou usar o duende. Eu vou ativar aqui a espadinha aqui, ó. Amaldiçoada, bambu. Meu Deus, cara, eu não fiz isso, velho. Meu Deus do céu, mano. Ah, mano, eu não fiz isso, velho. Mano, ah, que se foda, mano. Que se foda, velho. Começar de bambu, mano. Você ganha de qualquer jeito, velho. O bagulho é louco. Nossa, trolei agora, mano. Ai, velho. Tinha como eu voltar a espada. Eu esqueci. Ah, droga. A ideia é que você volta aqui, ó. Ela retorna a mão. Dá pra mim usar, retornar essa. Eu trolei muito, cara. Foda, mano. Tô de bambu aqui, mano. Bambu, eu vou nar essa merda aqui. Mostrar pra vocês que melhor deck do mundo, mano. Pra vocês aqui, porque isso aqui é o melhor deck do mundo, mano. Tomar milzinho de dano aqui já. Agora o negócio é apelar pra taça de asa, mano. Nossa. Vem pra mim, véi, é isso. Beleza, aí ó, agora eu vou fazer o efeito pra mostrar pra vocês. Que dá pra recuperar aqui, ó. Vou equipar. Por que que eu não consigo ativar, mano? What the f...
destruir isso aqui, mano, né? Ué, eu não consigo ativar, velho. Como assim, mano? Ah, eu não posso ativar. É, não, não, tá certo. Não posso ativar a mesma carta. É, droga. Mas beleza, cara. Beleza. Ah, beleza, mano. Ah, mano, mas ele vai na turn kill aqui, mano. Que se f*** parado aí, mano. Family friend, galera. Não posso xingar, não. Vai tomar mais 500 aqui, ó. Agora, agora o negócio é o seguinte, mano. Revolução e Restructure não vai dar conta. Vai faltar 200, então eu vou... embaralhar esse duendinho aqui da minha mão, cara. Só o balão do Engie mesmo. Ó, GG, mano. Acabou, guys. É isso aí. Esse aqui é o deck mais broken do Duel Links. Deck mais escroto, mano. Tem que levar ban, galera. Então, é um reporte pra Konami esse vídeo aqui. Dá ban nesse deck aí. E é nóis, guys. Gostou do vídeo? Deixa o like. Se inscreve no canal que me ajuda. Então, é isso aí, galera. Se inscreve no canal que me ajuda muito, mano. E valeu, falou.